a sua estratégia dessa vez, colega. Não conte aos outros, mas estou torcendo por você. A batalha está realmente encarniçada. Vou cuidar para que esses aí estejam por aqui de novo na próxima. Os lacaios realmente carregaram o peão. Eu vou varrer você! Eu trouxe uns recrutas novos para você. Eu acho que dá pra vencer essa parada. Continua dando gás aí. Que dentes grandes tem. Thank you.
Trabalho. Continua dando gás aí. Que dentes grandes tem. Você manja das coisas. Essa seria a minha escolha também. Brincar! Sabe, eu acho que dá pra você ganhar essa parada. Seus lacaios realmente carregaram o piano.
você tá por cima da carne seca. Que dentes grandes tenho. Você manja das coisas. Presenciei o verdadeiro fim dos tempos! Bom trabalho. Continua dando gás aí. Contratar esse lacaio vai render o triplo. Faz bem em colocar uns lacaios no tabuleiro. Contratar esse lacaio vai render o triplo.
Eu trouxe uns recrutas novos para você. Não repara nas cascas de amendoim pelo chão. Esses lacaios são meio bagunceiros. Você manja das coisas. Thank you.
derrota não destrói você, acaba fortalecendo. E sabe que segredos a gente não vai descobrir? Você manja das coisas. Trate um desses recrutas aí. Você manja das coisas. Melhor recrutar enquanto pode.
Você manja das coisas. Seus lacaios realmente carregaram o piano. Vamos ver se você consegue continuar na dianteira. Você manja das coisas. Melhor recrutar enquanto pode. Você sabe o que faz, já está bem na frente.
Eu trouxe uns recrutas novos pra você. Você está construindo um baita exército. Você está construindo um baita exército. Você sabe o que faz. Já está bem na frente.